Fala pessoal, e aí, bora pescar? Aí pessoal, deu uma baixada boa aqui, ó. Dá pra ver aí as taubas já, ó. Passarela aqui, ó. Parece uma sicuri, né? Mas é uma gaia. O trem aqui já tá quebrando, hein, ó. Vai ter que dar uma reformada. Perigoso passar aqui já, ó. Tá vendo aí pessoal, baixou bastante, ó. Essas taubas aqui, ó, do outro vídeo. Eu passei isso aqui, ó, que a água tava no joelho, mais ou menos. Agora como é que baixou? Passar no seco, só mais os pés mesmo. É bom que deu essa baixada que agora dá pra ver se pega um peixinho, né? Vamos lá? Bora lá, acompanha o vídeo aí. Aí pessoal, chegando na serra aqui, ó. O lugarzinho bacana, hein? Saudade de fazer umas pescarias. Olha como é que o rio baixou. Essa areinha aí, ó, tava tudo coberto de água, já tá lá embaixo. Daqui um dia dá pra pescar já. Tá vendo aí, ó, como é que recuou o rio? A água tava cobrindo tudo aqui, ó. No outro vídeo. Beleza? Vamos descer e pescar lá embaixo. Acompanha o vídeo aí, pessoal. Vamos ver se nós pegamos pelo menos um peixinho lá pra o canal não ficar parado, né? Esse pessoal, tô chegando aqui no flutuante. Fazer um vídeo parecido com o outro, mas tomara que tenha uns peixes diferentes pra mostrar pra vocês aí, beleza? Porque não tem como fazer muitos vídeos diferentes também, né? Olha que mar top. Olha que riozão. Vamos ver se nós pegamos um peixinho aí, pessoal. Baixou bastante, ficou bom pra subir lá, ó. E tem um tabuado aqui, ó. Você sobe em cima dele, sobe lá de boa sem se molhar. Baixo assim. Beleza? Peixe. Tá frouxo aqui o negócio. Ó o peixe, pessoal. É grande. Aí, grande, pessoal. Ah, ó, pulando no meio. Bruto, pessoal, é monstro. Você viu como o meio tava frouxo? Nem regulei. É monstro, pessoal. Acompanha o vídeo aí. Você pegou a fisgada, hein? Tô com medo de não ter fisgado direito. Porque o molinete tava... Olha lá, pessoal. Ó, é grande, hein? Esse é grande. Acompanha aí. Será que é a cachorra? Pulou que eu nem vi. Acompanha aí. Olha lá, pessoal. Viu? Vocês pegou o pulo. Pulou de novo e eu não vi. Não vi o peixe pequeno. Deu pra perceber, né? Mas é grande, acompanha o vídeo aí. Com um peixinho de couro, né? Não, né? Pulando desse jeito. Pra ser cachorro. Olha, é uma bicuda, pessoal. Monstro. Essa é grande, hein? Essa é grande, pessoal. Monstro. Eita. E eu não trouxe nada pra pegar ela aqui, pessoal. Vou tentar pegar ela na mão aqui. Não tem talinha não. Olha pessoal, que monstro de peixe. Tá vendo aí, pessoal? Que monstro de peixe. Esse é bruto, hein? Ó. Vou tirar um anzol dele aqui pra ver a soltura, tá, pessoal? Da outra vez eu levei a cachorra. Eu acabei doando ela, mas essa aqui eu não vou levar, não. Que é um peixe totalmente esportivo. E o pessoal que gosta de pescar e soltar. Tá vendo aí, pessoal? Peixão monstro. Eu vou mostrar mais de perto só ali a soltura ali. Rapaz, não acredito, pessoal. Eu vim aqui, coloquei o celular na câmera da frente. Fiz a soltura do peixe, achando que tava filmando. Quando eu olho pra câmera, não tava. Aí, ó. Olha o saquinho que eu ponho o peixe. Eu nem ponhei, eu... Caramba, depois o pessoal critica, né? Fala que a gente não solta. Mas eu soltei na emoção aqui. Acabei soltando o peixe e não filmou. Ai, ai. Mas é isso aí, pessoal. Valeu aí. Tamo junto. Vamos ver se pega outro peixe aí. Se eu pegar um peixinho de couro chinelo, sim, eu vou levar, tá bom? É muito difícil pegar. Beleza? É isso aí.
pegou subindo o rio. Olha. É doido, é. O bicho pegou subindo, pessoal. É doido. É pra ter um chinelo. Chinelo que faz isso. E a outra bicuda. Bicuda de novo, pessoal. Outra bicudinha, essa é menor. Olha o chão. Aí, pessoal, outra bicudinha. A segunda de hoje, tá? A outra soltei. É... não deu pra filmar, que nem eu falei. Mas essa aqui eu vou soltar, ó. Eu nem vou lá no raso pra soltar. Eu vou soltar daqui mesmo, tá vendo aí, ó? A bicuda é outra, é menor essa. Ó, fazer a soltura. Beleza? Vamos embora, pessoal. É isso aí, continua acompanhando o vídeo e ver se não pega mais, beleza? Tô riscando com lambari, ó, deixa eu mostrar. Ó, nessa aqui eu tô usando um anzol Maro Seibo. Esse aqui é o número 18. Aí eu coloco um lambari menor. Aí eu isco pelo rabo assim e jogo perto aqui, ó. Jogo perto do olhinho até tocar no fundo. Tocou no fundo, já encosta aqui, ó. Beleza? E essa outra tá com um anzol maior. Se não me engano, é um anzol... é da Albatross. É número... é 6/0, beleza? E com lambari maior. Vamos ver se pega mais. É isso aí, pessoal. Aqui, riozão top. Show, hein? Pra cima. Bom, gente, foi isso a pescaria de hoje aí. Peguei duas bicudas e deu bom. Achei que não ia estar tão bom, mas porque esse lugar aqui não é bom pra pescar com isca viva. Mas mesmo assim ainda pegou, tá valendo. E é isso aí. Até o próximo vídeo.